A Polícia Rodoviária Federal iniciou na madrugada desta quinta-feira a Operação Semana Santa 2022 em rodovias de todo o país. Vamos conversar ao vivo com o repórter Glauco de Queiroz, que está no posto da PRF, na rodovia BR-040, aqui no Distrito Federal. Tem mais informações para a gente. Glauco, bom dia para você. Oi, Natália, bom dia para você e bom dia a todos. Nessa operação que começou na madrugada de hoje e vai até a meia-noite de domingo, tem o objetivo de prevenir acidentes nas rodovias federais em todo o país, né? A gente sabe que o risco é maior, né, nos feriados prolongados, já que o fluxo de veículos aumenta bastante, né? E por isso a PRF vai reforçar a fiscalização, principalmente naqueles lugares onde são mais perigosos, aqueles trechos mais perigosos, né? As ações estão alinhadas com um compromisso, né, que o Brasil assumiu junto à Organização das Nações Unidas de reduzir em 50% as mortes no trânsito até 2030. Quem vai dar mais detalhes sobre a operação com a gente é a Mônica Pellegrini, que é chefe do Núcleo de Comunicação Social da PRF aqui do Distrito Federal. Mônica, quais são aí como será feita aí a fiscalização? Bom dia, Natália. A fiscalização vai ser feita nos principais pontos de fluxo intenso e aonde estiver maiores índices de acidente. Estamos reforçando o nosso policiamento com 320 policiais nas rodovias federais aqui do DF e em torno, para garantir a maior segurança viária, reduzindo o número de acidentes de trânsito e também combater o crime nas rodovias. E quais são as condutas, né, dos motoristas que são as mais perigosas? A gente pede muito para não realizar ultrapassagens em locais proibidos, para não beber e dirigir. É uma combinação muito perigosa essa. Nós estaremos fiscalizando intensamente a alcoolemia nas rodovias. Pedimos também para os condutores e passageiros utilizarem o cinto de segurança. O cinto de segurança salva vidas. E crianças utilizarem sempre o dispositivo de retenção conforme o tamanho e idade. Em caso de emergência, Mônica, o que fazer? Em caso de emergência, ligar para o 191, que é o nosso número de emergência e urgência. Ok, muito obrigado pela entrevista. Natália, volto com você. Obrigada, Glauco e Mônica, pelas informações.